Oi pessoal, eu sou o Giovanni Decker, sou presidente do UFC aqui no Brasil, já há um ano que eu estou nesse cargo, e eu vou dar para vocês quatro dicas sobre as artes marciais, né, sobre o MMA. Eu acho que poucas pessoas refletem, né, sobre as artes marciais, sobre o que elas trazem de benefício para as pessoas, o que elas podem trazer de benefícios, né, para o dia a dia dos executivos. É engraçado porque eu tive uma pequena experiência com as artes marciais lá atrás na minha vida, quando eu era moleque, né? Tinha uns 10 anos, eu era hiperativo, meu pai me botou no judô, cheguei a ser faixa amarela e depois praticamente não tive mais contato com as artes marciais. E antes aqui do UFC eu não era um fã do UFC e nem de MMA, confesso a vocês. E agora estou completamente apaixonado aí pelas artes marciais e pelo que elas trazem para a gente de benefício. Na nossa vida, no nosso dia a dia. Então vamos lá. Primeira coisa, as artes marciais, pessoal, ela te dá muito autocontrole. Eu antes de começar a praticar, eu estou praticando Muay Thai, eu era um cara bem mais nervoso, bem mais ansioso, e hoje eu deixo essa ansiedade toda lá dentro do octágono. Quando eu vou lá praticar, eu solto lá meus golpes e deixo lá tudo lá 3 vezes por semana lá dentro. E fora, fui um cara bem mais calmo no trânsito, mais calmo no meu dia a dia. Tenho brigado pouco em casa, então eu sinto que a minha ansiedade diminuiu bastante, o meu nervosismo também. Todo praticante de arte marcial, ele é um cara disciplinado, né? Tem que chegar no horário do treino, tem que respeitar os outros colegas ali, né? Tem que ser disciplinado para aprender os golpes, né? Para estar nas classes. Então, todo praticante da arte marcial, não interessa qual ela é, tem que ser disciplinado. Isso, obviamente, é super praticável aí nas nossas carreiras. O praticante de arte marcial tem um respeito enorme pelo mestre, um respeito quase de filho para pai, né? Por aquela pessoa que realmente ensinou coisas que aquela pessoa vai levar para o resto da vida, aqueles ensinamentos. Então, é uma coisa que realmente comove, uma coisa que realmente chama atenção, aquele carinho que eles demonstram, né, pelos mestres, né? E são coisas também, esse respeito que eu acho que a gente pode ter, não só nas nossas carreiras como executivos, mas também no nosso dia a dia. Eu acho que o mundo hoje, o mundo que a gente vive, né, deveria ter um pouquinho mais das artes marciais no nosso dia a dia. As artes marciais deveriam tá mais no dia a dia do mundo. E por fim, pessoal, o UFC, né, o MMA e a grande maioria das artes marciais são individuais, mas ela tem, por incrível que pareça, tem muito teamwork, né? Para um atleta do UFC, por exemplo, ir fazer lá a luta dele, ele faz um camp de praticamente ali 2 a 3 meses e todos os atletas da academia ajudam nesse camp, né? Todos eles vão lá treinar quedas, treinar defesa, treinar chutes, treinar socos, enfim. Todos os atletas da academia daquele atleta ajudam para ele entrar naquela luta e ele entrar o melhor possível que aquele atleta pode estar. Então é um dos esportes individuais que eu já vi que mais tem teamwork junto. Então acho que é um esporte que eu vejo que as pessoas todas se ajudam e por mais que aquele atleta suba individualmente no octágono, tem muita gente que está junto com ele lá, que ajudou aquele atleta a subir bem aquele dia. Então, eu acho que é uma coisa óbvia que teamwork é muito importante nas nossas empresas e no nosso dia a dia. Então é isso, pessoal. Isso é o que eu aprendi até agora em um ano. Espero aprender mais. A vida é um constante aprendizado. Espero que vocês tenham gostado por enquanto. Se gostaram, clica aí no like e se inscrevam, no canal Inexperiência.